Fala galera, beleza? Leandro aqui no canal Terminator Games, muito prazer. Cara, missão de pedir do Castelo de Bixion, item para conquistar o coração de alguém, sem enrolação, galera, sem enrolação, sem mais delongas, não quero me estender aqui. Basicamente, depois que você se teleportar aqui no 2F da Necrópole de Nefariox, você vai seguir reto aqui, ó. Sem, é simplão, sem enrolação. Uns bichinhos me batendo, me deixando lento aqui, uns morceguinhos. Chegou aqui, você vai ter uma bifurcação. Vira para sua esquerda e lá ao longo no horizonte você vai encontrar aqui a flor de circuitos circulares. Beleza, rapaziada? Chegando perto dela aqui, é só pular aqui, colocar para coletar. Os caras não para de convidar. Até rimou e tá concluído. É isso, galera. Um abraço e até a próxima.